Fala galera, aqui quem tá falando é o Alisson. E eu tô trazendo mais um vídeo aqui da campanha de Far Cry 4. Eu tô indo aqui agora pra encontrar Shangri-La, Tanca em Shangri-La, né? Que é o certo. Deixa eu marcar aqui no mapa o local certinho, pra facilitar. Deixa eu só encontrar. Aqui, ó. Esperar chegar até lá agora. Tá um pouquinho distante, ainda falta o quê? Quase 1 quilômetro. Bom, aqui eu não vou usar o Wingsuit, né? Porque eu já usei outra vez. Quando eu saí dessa asa delta foi lá, bateu em mim e eu morri. Então eu não quero que isso aconteça de novo. Pra mim não ter que fazer de novo. Ali do lado esquerdo tem uma torre do sino. Olha esse gráfico, cara. É muito bonito. O jogo tá muito bonito. Pena que tô tendo umas quedas de desempenho, né? Infelizmente. Não tá tão otimizado assim ainda, mesmo saindo o patch. Caraca, é bem longe o negócio mesmo, hein? Enquanto isso, vamos apreciar a paisagem. Deixa eu já começar a descer aqui, senão eu vou passar direto. Tá bem ali, ó. Fica em uma caverna. Chegamos. Deixa eu descer aqui com cuidado para não me matar. Esses caras chatos ainda aqui, mano, para ajudar e foda. Até lá embaixo. Deixa eu usar o rapel. Vou dar um pause aqui, galera, já volto. Pronto, galera, já tô de volta aqui. Foi só lá atender o telefone. Cheguei lá e ainda desligaram na minha cara, né? É foda. Deixa eu ver aqui pra onde que eu vou subir. Essa pedra aqui. Tem que usar o rapel de novo. Deixa eu ver. Tem que jogar ali na outra pedra ali, ó. Vai. Chegando, estamos chegando. Chegamos já. Tem um macaquinho aqui, não vou matar porque eu não preciso mais da pele dele pra nada. Já construí o que tinha que construir. Tem um diário do meu pai, provavelmente, né? Do personagem. Aí galera, pelo visto chegamos a Shangri-La. मैंने नीचे घाटी में देखा और मुझे लगा कि मैं पहुंच गया हूं. बस मुझे कूदना था. Vai ter que pular então. Vamos lá. मैं
जवान था कृति राजा के योद्धा के रूप में मैंने सिर्फ अभी अपना नाम कमाया था कालीनाग मुझे राजा के रक्षक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था बस मैं उस साको जो गोरेल था इन पुर्तगाली और इन इंग्लिश मुझे भेजा था धरती के स्वर्ग शंग्रीला को ढूंढने के लिए आपका टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है इसमें रहना E aí, vou morrer aqui? Aê, chegamos a Shangri-La. Caraca, mar vermelho. मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा मैंने बहुत कुछ देखा किया लेकिन मैं चाहता हूं कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो मानो इस जोग है muito bonito cara olha isso जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है dá uma explorada aqui Não tá aparecendo nenhum ponto ou falando o que eu tenho que fazer. Oxi. Sher ne bahut khoon kharaba dekha tha. Wo ek dusri duniya se tha. Nossa, muito louco esse tigre, mano. Mó bonito, né, cara? Pena que morreu. Ek bhim ke janwar ke daanton se atka. Explore Shangri-La. Vamos explorar aqui. Não tá muito aberto, já tem praticamente uma rota predeterminada. Cheira apne ghar ki raksha kar raha tha. लेकिन किससे? É, tô ouvindo um grito aqui de alguma coisa, hein? Vixe, porra é essa? Oxi. Porra, esse cara tá teleportando? Shaitano ne Shangri-La par akraman kiya. Is dharti ki nahi, saaf man ki nahi. Koi khud ya koi cheez apne liye Shangri-La ko churana chahti thi. É, não sei se vocês leram a legenda ali, mas o cara falou que esses demônios invadiram Shangri-La, que alguém queria a Shangri-La só pra ele. Ainda não se sabe quem é esse alguém. Aqui tem um checkpoint. Deixa eu lá ver esse bicho de novo. Mano. Toma! शेर मौत के मुंह से लौट आया मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं बल्कि एक सहयोगी बनने के लिए Shangri-La, o tigre. Mire o inimigo e aperte o scroll para marcá-lo. O tigre atacará seu alvo. O tigre pode sentir os inimigos e ficar invisível para eles. Interessante. Aqui tem essa barra amarela, deve ser o sangue do tigre. Deixa eu interagir com ele. Mire, essa Kirati khoj karta is purane ghumi ki khoj kar raha hai. फिर भी यहां वो शंग्रीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो वहां पर toma trouxa cara
Caraca, tem muito bicho aqui, mano. Eu vou tentar passar sem que eles me detectem. Tiro, faz seu trabalho lá. Toma aí, trouxa. Tem mais um aqui, ó. Ah, ainda bem que tem um tigre pra ajudar, né? Vou tentar ir mais rápido. Não vai demorar muito. Eu estou com os pés de pés, mas eu acho que eles foram feitos para os deuses. Olha, filho da puta, matando... Mais um ali, ó. Caraca. Eu não quero deixar eles me verem. Porra, mataram o tigre, mano. Calma aí, deixa eu ir na calma. Vamos ter que fazer tudo de novo, não é legal. Vou explotar esse dali. O problema é que tem muito inimigo ali, mano. Os caras vão acabar vendo de algum jeito. Ah, esse dali é cego ainda, né? Pô, eles vão acabar matando um tigre de novo. Vixe! Tá vendo? Esse cara é muito apelativo, mano. Ah, tem que fazer daqui de novo, cara. Que saco, mano. Eu odeio essas missões assim que você faz o negócio, depois tem que voltar a fazer de novo. Puta safadeza. O problema é que o local tá infestado desses malucos, esses demônios. Tá passar aqui no modo stealth. De fininho, né? Main prarthna ke paiyon ke saath bada hua hu. लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों। वो इतने बड़े थे। Caraca, tá infestado, mano.
a menos ali, ó. Deixa eles moscar que eu vou lá. Tá porrada, né, mano? Não tem muito o que fazer. Nossa, deu certo ainda. Fiquei tenso agora. Achei que ia ter que fazer de novo. Mais uma ainda. Tá chegando de stealth lá de novo. Fazer o mesmo esquema que eu fiz na outra. Tchau. Bicho, esse filho da puta já viu já. Tem que nocautear eles. Vem, vem, filha da puta. Vem, vem você também, vem. Tem mais, tem mais. Alcance o sino de... o sino da iluminação. Deixa eu ver o tigre. Tá, porra, teletransportou. Acho que a parte mais difícil que era aquela já foi, né? Pelo menos é o que eu espero. Shangri-La, um incendiário. Use o mesmo esquema para marcar o inimigo. Não pode incendiar por trás enquanto ele está distraído, ok. Vixe, mano, mas tem vários agora. Quase me viu. Yeah.
Cadê o incendiário, mano? Não tô encontrando o incendiário. Será que ele já morreu? Ah, será que o tigre deu conta dele sozinho? Eu acho que o tigre morreu também. Vixe, lá vem esse filho da mãe. Deixa eu apagar esse fogo aqui. Tem que tentar pegar ele pelas costas, mano. Caraca, ele some direto. मेरे पिता मुझे शंग्रीला की घंटियों की कहानियां सुनाया करते थे. उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी. वो मुझे चेतावनी देते थे. तुम अपने माता-पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी. मैं उनसे बहुत डर जाता था. इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था. Ô louco, o cara conseguiu quebrar essas correntes com a facadinha dessa. O que aconteceu? Ele voltou ao mundo dos vivos. Como eu vim parar aqui? Eu tô bem. Ah, você entrou segurando um tanque. Isso. Aí botou na moldura aqui e se enrolou no chão pra tirar um cochilo. É. Tava em transe, falando um idioma esquisito. Ah. O que foi? Sei lá, mas foi estranho. Aquela coisa estava aqui quando se mudaram? Ah, isso? Me disseram que era uma herança da família Gale, passada de geração em geração. Eu não disse isso antes? Não, não disse. Oh, você pediu pela versão curta. É verdade, e nós te pedimos para pegar um pouco daquele bagulho bom, né? É... Achou algum? Eu estava ocupado. Mas de maconha. Tudo bem. Sem problema, sem problema. Mas você... Na próxima vez. Mas, se achar aquele tanca, lembre da gente. Beleza. Bom, hora de ir. Enviaremos alguém aqui pra buscar o resto das nossas coisas, tá bom? Tá certo. Tchauzinho. Tchauzinho. Chegada do protetor, missão completa. Nova tarefa do Yogi e Reg, sei lá como é que fala o nome desses caras, disponível. A gente pelo visto tem que completar esse quadro aqui. Deixa eu ver aqui se tem alguma... A residência Gale agora é sua. Você pode comprar itens com o caseiro para renová-la. Ah, legal isso daí. Deixa eu ver, cadê o caseiro então? Vamos aqui. Torneira de água, poço de troca, enfeites de árvore, templo... Não, quero vender, mano. Tem uma parte de coisa pra vender, eu acho. Encontre mais tancas de Shangri-La para visitar Shangri-La de novo. Deixa eu ver agora uma missão. Deixa eu ver o progresso também. Aí, 18:32. Faltam 14 missões só. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Deixa eu marcar a próxima missão. Tem um aqui bem ao meu lado. Mas eu queria a missão principal, missão de campanha. Deixa eu dar uma afastada aqui nesse mapa. Aqui.
aqui. Encarregue-se de uma missão de campanha para Willis. Concede uma grande quantia de XP. Deixa eu marcar aqui, vou usar o transporte rápido. Mas já tô aqui. Deixa eu aproveitar para vender o que eu tenho para vender. Nova arma desbloqueada, ok, ok. Vender. Um tablet. Acho que seria um tablet, né? Uma foto sensual. Broche de lapela. É só coisa barata, não vai dar quase nem dinheiro isso daqui. Uma camisinha. É, isso daí. 436 mil. Renovar o colete. Deixa eu ver as assinaturas aqui que eu desbloqueei. Eu acho que eu vou comprar essa submetralhadora, cara. Que fazia tempo que eu queria ela, que tô querendo trocar de arma também. E ela é bem da hora, bem foda. Parece a Chris, quem joga FPS sabe que ela parece com a Chris. Vou comprar, foda-se. Aí, comprei. Sobrou só 41 mil. E vou colocá-la aqui no lugar... né, no lugar daqui. Estava. Não, vou colocar ela aqui no lugar da... isso, do jeito que eu queria. E aqui no perfurador eu coloco no lugar dessa Warrior. Pronto. O mapa é isso. Agora vamos até a missão. Deixa eu testar a arma nova. Boa pra caralho, do jeito que eu gosto, cadência de tiro alta. Deixa eu procurar um carro aqui. Alguma coisa do tipo. Aqui não vai ter carro, tem que ir a pé. Mas de vez em quando dá umas travadinhas no jogo, cara. Isso irrita pra caçamba. Porque não é meu computador, é o jogo que tá mal otimizado, cara. Tem uma GTX 760 aqui que roda tranquilo. Tô jogando no médio pro... entre o médio e o baixo. Aproveitar usar meu wingsuit aqui. Só que deu um fail feio. Tem que ir a pé mesmo. Agora vai. O cara não usa, mano. É burro mesmo. Vou gastar todo o colete que eu comprei lá atrás. Tem uma passagem. Aí estamos chegando pertinho já, 50 metros. Caçador e Senat, localização descoberta. Ei, Jay Gale. Sim? Filho de Mohan Gali, fundador do Caminho Dourado assassinado. Criado pela mãe nos Estados Unidos, de volta a Kirat para atender seu último pedido. Quem tá falando? Vai descobrir depois que me ajudaram a pousar o meu avião no aeroporto. E por que que eu faria isso? Você entrou nisso para defender o bem e destruir o mal. Não para fazer perguntas. Quanto mais cedo me ajudar, mais cedo poderá voltar a defender as leis de legítima defesa em território estrangeiro. Além disso, tenho dados para você. Alô? Você ainda está aí? Ótimo. Ótimo. Liberty Willis. Acho que tem uma... tem que chegar lá no outro objetivo. Deixa eu marcar no mapa de novo. Já marquei. Aqui na bota, pessoal. Não tem carro nem nada por aqui. O matagal. Caraca! Se liga na águia. Levando o porco embora. Vou derrubar ela pra... filha da puta! Que da hora. Percebeu que eu tava mirando? Foi lá e soltou pra poder fugir. Tenha cuidado!
Vai, mano, eu quero usar o wingsuit, que saco. Vou passar um carro aqui agora. Ah, nossa, tem que chegar lá em cima, que rolê. A vaca do caralho. Te matar. Cadê essa porra? Sumiu? Oxi. Deu perdido. Ah, mas é difícil pra caramba acertar essa porra, olha. Vou gastar minha munição com ela não. Ah, fela da puta! Você já tá atirando, né? Toma aí. Vem me atacar. Aí tem um carro aqui, vou pegar esse carro. Ô, sobe, macho. O carro aqui, eu vou usar ele. Vou tentar chegar lá em cima. O rolê vai ser grande. Já vou tombar o carro. Provavelmente tem que usar o rapel, né? Porque sempre que é em cima de montanha tem que usar o rapel. Só no drift. Ah, tchau pra vocês, mano. Tô com pressa. Pois não resolve isso daí. Opa. Ah, ô louco, eu errei isso aonde? Nossa, cara, explodiu. Mais um trouxa vindo ali, ó. Nossa, o cara foi parar lá na árvore. Deixa eu revistar ele aqui, que é pra me ganhar os pontos de karma. Aí. Deixa eu ver as habilidades aqui, se eu desbloqueei mais alguma coisa. Eu só tô com as que eu já tinha. É só as que eu já tinha mesmo. Caraca, é mó rolê pra chegar lá em cima, hein? Nossa, tipo, cara com a árvore. Chegando, finalmente. Mas que é inimigo, mano? Tô no aeroporto. Passei voando mais cedo e vi franco-atiradores. Acabe com eles e lembre, temos um inimigo em comum. Matar homens de Pagan tornará mais fácil dominar o aeroporto para os seus companheiros do caminho dourado. Certo, ali foi fácil. Mais uma coisa, você não pode chamar atenção. Tem que ser no sapatinho, sem alarde. Então vamos, no sapatinho. Tem uma reunião com o comandante estacionado no campo de pouso e não quero que ele saiba que tem um ar da manga. Quando terminar, me ligue. Deixa eu marcar aquele já lá embaixo. Pronto, galera, tô fazendo isso daqui de novo. Eu cortei na edição porque eu tava no finzinho e deu erro. Então eu vou fazer isso daqui tudo de novo. Que demora pra caramba, mano. Vamos lá, tem que matar esses caras ali. Mas como eu vou chamar a atenção do comandante, mano? Sem alertar ele ainda.
tem um sniper lá mirando aqui, ó. Esse cara me spota ainda. Tem um cara aqui, ó. Putz, mano. Já era, vamos ver. Cara aqui em cima. Descubram quem fez isso. Fiquem alerta. Não sabemos o que está lá. Fiquem firme. Ah, moleque. Que atirador de faca. Essa parte aqui é foda, que é bem tensa. Posso deixar esse sniper ali me ver nem a pau. Pegar o outro lá primeiro. Ah, é bem tenso, mano, bem tenso. Já foi 4. De faca não chega lá. Ah, outro sniper tá ali em cima. Vai, louco, se mata aí. Como é que eu vou pegar aquele outro ali? Marcar esses caras aqui. Deixa eu tentar pegar o cara que tá aqui em cima. O problema é eu subir e dar de cara com ele. Merda, merda, merda! Falta só mais um, falta só mais um. Falta que aquele tá distante pra caramba. Deixa eu ver o modo, ter que ir até lá de novo, subir lá em cima, mano. Caramba, já deveria ter feito isso antes. Subir aqui, acho que esmagou me ver. Eles vão me ver, com certeza. Desce. Sendo
Mas é um caminho longo mesmo. Tudo questão de paciência, tem que ser paciente. Que não é uma virtude minha. Aqui eu já limpei já. Solta aquele sniper do caramba lá. Deixa eu marcar ele aqui. Pra ficar olhando pra onde eu tô ainda. Isso, fi, vira de costa. Beleza, é seguro pousar agora. Eu eliminei os franco-atiradores. Bom trabalho, estou me aproximando para pousar. Vá para a torre e me ligue quando estiver lá. Ai, que rolê. Ah, não tô alertando. Chegando. Tô em posição. Fique aí e me dê cobertura. Preciso resolver uma coisinha rápida antes da gente conversar. Se a coisa ficar feia na reunião, eu te dou um sinal. Que tipo de sinal? Quando eu disser Reaganomics, comece a atirar e não pare até eliminar todos os bandidos. Reaganomics? Tá bem. Manterei esse canal aberto, mas fica quieto. Não quero distrações. Esse cara é meio assustado, ok? Saquei. Ok, aí vamos nós. Vamos lá, eu dou conta aqui, hein? Não dá pra guardar a câmera, pô, tu ficar filmando? Estou com as coisas bem aqui, igual você pediu. Mudança de planos. O que foi agora? Eu disse mudança de planos. E uma quer que eu te prenda. Tá me zoando? Você não pode fazer isso, temos um acordo. Você e seu avião não vão pra lugar nenhum. Vou te levar pra Yuma. Vamos tentar fazer um acordo, ok? Não tem acordo nenhum pra fazer aqui, amigo. De onde eu venho? Um acordo é um acordo. Você não pode mudar as coisas. É anti-americano. Tive o suficiente disso. Vixe, o áudio está adiantado, parece lá. Você já ouviu falar das Reaganomics? Foi uma política sólida que garantiu o futuro fiscal vai, dos pô, Estados Unidos. Vai, pô, pega a arma. Ah, vai com você. Ela disse pra te prender, mas ela também não falou que... São explosivos entrando pelo Nazi! Vai, Ned, estou sob ataque! Olho vivo aí em cima! Cê é louco. Acabe com eles. Tirador de elite, olha isso. Tá quente demais aqui fora. Vou correr até o depósito. Ei, não sou a prova de balas. Me ajuda aqui. Caralho, tô te ajudando, cara. Eu não faço mais o quê? Acabou, né? Deixa eu ir lá. Um bando de capangas está descendo da montanha! Deixa eu me curar também. O tiro não tá pegando helicóptero? Ó, o tiro não tá pegando helicóptero? Oxi. Deixa eu ver, tem mais nego aqui. Vou subir aqui que aqui dá pra ter uma visão legal. Ah, filho da puta, eu subindo e descendo, né? Os caras tem até morteiro, mano. Isso é louco.
Relação da porra, sabe brincar não, olha lá. Como é que eu vou fugir, cara? O morteiro logo veio do céu. Ah, ótimo! Eles têm um helicóptero! Se anime, docinho! Parece que nossa festinha não passou despercebida! A chuva tá caindo um pouco forte demais pro meu gosto! Estou procurando cobertura! Seja útil! É, o do morteiro já foi. Acabe com os morteiros e qualquer um que suja para vingar os companheiros caídos! Entendeu? Bom. Mais um. Mais um. Deixa eu sair daqui, senão eu vou... É, por isso eu deveria ter desativado o alarme, agora eles não estão ficando um reforço. Nunca baixou bem na hora que foi atirar. Acertar o cara em movimento é foda, mano. Julgando pela falta de tiroteios e explosões, eu diria que você está limpo. Venha me encontrar no armazém para finalmente nos vermos pessoalmente. Já tô no armazém já, cara. Anos e eu ainda não entendo se esse cheiro é por falta de saneamento ou só por falta de esperança. Não tô sentindo nada. Não estava mais aguentando aquele fingimento. E você, quem é? Olhe só pra você. É um americano por dentro e útil no exterior. Você é um perfeito lobo em pele de cordeiro. Muito melhor que aquele babaca da Sokal, de quem tive que cuidar na minha última operação. Mas vocês dois são patriotas. Do tipo que coloca a mão no peito quando ouve o hino durante um jogo no dia da declaração da independência. Útil no exterior? Trabalho pro Langley, agente Willis Huntley. Langley, ou seja, CIA. Tudo que você necessita saber sobre quem matou seu pai está naquele arquivo. Que arquivo? O que está no avião está prestes a decolar. Nossa. Ah, merda. Ei, vai precisar disso aqui. Velho, o que eu tenho que fazer? Destruir o avião? Bosta. Vai. Pegar um avião de motoca, hein? Missão fácil, né? Provavelmente tem que usar o wingsuit. Vamos lá. Pular e usar o wingsuit. Caraca, isso que é estilo, hein? Falou, trouxa! O cara é foda, né? Agora pousar de boa, suave, na nave. Pousar na estrada, pô. Devagarzinho, isso, moleque. Na calma. Olha. Perfeito, só o pouso, né, que foi meio... Que porra é essa? Ei, Jay, imagino que tu tem um arquivo. É, e ele não diz porra nenhuma. Liberte Willis, missão completa. Ele foi apagado, quer saber mais? Fique de bico calado e me ajude com o trampo. Aí eu arranco mais umas barras pretas. Tá bem. Que trabalho. Vim aqui acabar com Pagamin e a Ilma, já que os moradores do local não conseguem fazer isso. Achei que seu pessoal fosse bom nesse negócio de guerrilhas. Seu pessoal? O Caminho Dourado está fazendo o tipo errado de batalha. Vim aqui para ensiná-los como é que se faz. Primeiro passo, dê o aeroporto a eles. Segundo passo, recrute o serviço de AJ Gale. Esse seria você. Venha me ver quando estiver pronto. Ah, e não comente sobre o nosso esqueminha com o Caminho Dourado. Eles não fazem parte de quem precisa saber. Com sua licença, preciso dar uma cagada. Dá uma cagada. Esse cara é muito zoeira. Rua EBR, esse daí. Pai do céu, é só uma porra de um buraco no chão.
Ai, ai. Mas é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Esse foi mais um vídeo aqui da série de Far Cry 4. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe o que fazer, né? Deixa aquele gostei, se inscreve no canal. Adiciona os favoritos aí, se possível. E esperem por mais capítulos como esse. Valeu, falou!